Brasília acaba de ganhar um novo memorial. A revista Brasília 40 anos. A memória da capital está aqui. Desde a ideia da mudança, a geografia, a construção e sua consolidação. Tudo contado por quem vive aqui e participa ativamente dessa história. Revista Brasília 40 anos. Já nas bancas. Uma iniciativa da TV Brasília e do Correio Brasiliense.